A escola de aplicação. Pergunta, Jana. Para mim, a escola de aplicação representa um lugar com muito verde, bem espaçoso, um lugar ótimo para estudar. Eu me sinto feliz por causa que a escola de aplicação é uma escola muito boa para as pessoas que gostam de conhecer novas pessoas. Eu entrei na FEVAL na sétima série e desde então bastante coisa mudou assim para mim. A FEVAL é uma das escolas, das melhores escolas da região, na minha opinião. Quando eu crescer, eu acho que eu vou querer ser programador, mas até lá, provavelmente vai ter muita coisa que eu ainda vou querer. Eu quero ser apresentadora de programa, mas até lá eu posso escolher outra coisa. Eu acho que eu vou ir para a área da psicologia, mas eu ainda não tenho certeza. E nós desejamos um feliz aniversário para a FEVAL. Parabéns, FEVAL! É. Eu adoro a FEVAL.